Minha vida tá tão chata. Às vezes me arrependo de ter vindo pra São Paulo. Fico tão sozinha. Amanhã é tudo de novo. Que saco. Esse livro tá tão chato. Queria ouvir aquela música do metrô. Finalmente, alguma coisa que me anime.
Acabou o tempo. Preciso ir. Ir aonde? Você não precisa ir embora. Sim, eu preciso. Mas espero que ainda há tempo. Tempo do quê? Não vá.